promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. All over those wide extended plains shines one eternal day. There God the Son forever reigns and scatters night away. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. 500 walking into the river yonder the first day the angel of the Lord appeared visible to vindicate like he did on Mount Sinai. I'd met him. I walked into the river and hundreds singing that same song for the baptism. Here he comes, descending. That same pillar of fire that you see the picture there, descending down right down here at the river. And said, as John the Baptist was sent to forerun his first coming, this message will forerun the second coming. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. Yes, we'll gather at the river, a beautiful river. I'll gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Yes, we'll, all of us, at the river, a beautiful river. We'll gather with the saints at the river that flows by the throne of God. Room, yes, there is room. There's room at the fountain for thee. A room, yes, there is room. There's room at the fountain for thee. You like them old songs? And I like this too. Down at the cross where my Savior died. Down there for cleansing from sin. So wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. There at the cross where he took me in. Glory to his name. Glory to
Down your road, down your path. Pour it over with concrete. Make it 4 foot wide. Faça uma calçada ao longo de sua estrada, ao longo do seu caminho. Encha-se de concreto. Faça com 4 pés de largura, 1,20 m. And you let the sun go to shining and the grass come up. Where you got your most grass? E deixe que o sol comece a brilhar e a grama brote. Onde é que a grama cresce mais? Right along the edge of it. What is it? Bem ao longo da borda. O que é isto? It's those roots. São aquelas raízes. You can't hide life from the sun. Não se pode esconder a vida do sol. That sun goes to shining, them little roots wind their way out for 100 yards. If necessary, and they'll come up. Aquele sol começa a brilhar, aquelas pequenas raízes se contorcem para encontrar o caminho para fora até 100 jardas, 91 metros, se necessário, e brotarão. That's the grass that was under the sidewalk. Essa é a grama que estava debaixo da calçada. That's the one was under there. Essa é aquela que estava ali embaixo. The lights are shining. As luzes brilhando. And when light shines, life comes to its existence. E quando a luz brilha, vida vem à existência. And when the Son of God shines upon a heart, eternal life comes to existence. E quando o Filho de Deus brilha sobre um coração, vida eterna vem à existência. I am the way, the truth, and the life. Eu sou o caminho, a verdade, a luz. There's 3 reasons we should come. Aí estão 3 razões pelas quais deveríamos vir. The 4th is Jesus is the only safe and secure foundation that anything can be built on. 4ª razão. Jesus é a única fundação segura e firme sobre a qual qualquer coisa pode ser edificada. That's right. Isso mesmo. It's the only foundation that can be built upon. É a única fundação sobre a qual se pode edificar. All other foundations is sinking sands. Todas as outras fundações são areia movediça. On Christ the solid rock I stand, all other grounds is sinking sands. Em Cristo, a sólida rocha, estão firmado. Qualquer outra terra é areia movediça. Declares that we were all born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies. E a Bíblia declara que todos nós nascemos em pecado, fomos formados em iniquidade, viemos ao mundo falando mentiras. And God could not take one man to die for the other. E Deus não poderia tomar um homem para morrer pelo outro. Because one is just as guilty as the other. Porque um é tão culpado quanto o outro. In the presence of God, the archbishop born in this world was as guilty as the lowest barfly in the city. Amen. Na presença de Deus, o arcebispo nascido neste mundo era
tão culpado quanto o mais baixo bêbado da cidade. One cannot atone for the other. Um não pode expiar pelo outro. Therefore he took an innocent life of an animal, a little lamb. Portanto, ele tomava a vida inocente de um animal, um cordeirinho. And under the Old Testament the law was when a man sinned, he brought the lamb to the altar. E sob o Antigo Testamento, que era a lei, quando um homem pecava, ele trazia o cordeiro para o altar. Say, if he transgressed any of the commandments, Digamos que se ele transgredisse qualquer dos mandamentos, he brought the lamb and he laid it on the altar. He laid his hands upon the lamb. ele trazia o cordeiro e o colocava no altar. Ele punha as mãos sobre o cordeiro And he confessed his sins, that he was wrong, and know that he was guilty of, and was e confessava seus pecados, que estava errado e sabia que era culpado. the law required death. A lei requeria morte. And he brought the lamb in his stead. E ele trazia o cordeiro em seu lugar. And when E quando the throat of the little animal was cut, and it began to kick its little feet and bleeding, a garganta do animalzinho era cortada, e ele começava a chutar com as patinhas e a balir. if you ever seen a lamb slaughtered, what a pitiful cry. Se vocês já viram a morte de um cordeiro, que choro lamentável. The poor little fellow trying to bleat, and his little jugular veins cut. O coitadinho tentando balir e sua pequena veia jugular cortada. And as he kicks and quivers, and as he straightens out, then quivers again and bleats. E enquanto ele esperneia e estremece, e enquanto se estica, então estremece outra vez e bale. Then the blood gushes. It bathes his little wool and the worshipper's hands. E o sangue esguicha, banha sua lãzinha e as mãos do adorador. And as the worshipper, realizing for committing adultery, for lying, stealing, whatever his guilt was, E enquanto o adorador se conscientizava de que, por cometer adultério, por mentir, roubar, qualquer que fosse sua culpa, or even evil thinking, whatever it was, in the least shadow, he was guilty. Because it was his nature. ou mesmo maus pensamentos, o que quer que fosse na mínima sombra, ele era culpado porque aquela era a sua natureza. He was a guilty person, not maybe by desire, but by nature he was guilty. Ele era uma pessoa culpada, talvez não por desejo, mas por natureza. Ele era culpado. And he had to recognize that this innocent little lamb died in his place. And he felt sorry for the little thing. E ele tinha de reconhecer que este cordeirinho inocente tinha morrido em seu lugar. E ele sentia dó do coitadinho. But the man, as soon as the lamb finally died, with the blood of the lamb upon his hands, Mas o homem, tão logo o cordeiro finalmente morria, com o sangue do cordeiro sobre as mãos, he walked from the building with the same desire in his heart that he had at the beginning.
Ele saía do edifício com o mesmo desejo no coração que tinha no princípio. Why? Por quê? Because the life that was in the little lamb, Porque a vida que estava no cordeirinho, life lays in the blood. a vida está no sangue. Your life is in your blood. Sua vida está em seu sangue. We know that. Nós sabemos disto. And the life in the blood of the lamb was animal life. E a vida no sangue do cordeiro era vida animal. Therefore, when its little corpuscles were broken and the life went out of the animal, Por conseguinte, quando seus pequenos corpúsculos eram rompidos e a vida saía do animal, it could not come back to the worshiper because the worshiper was a human being. ela não podia retornar ao adorador, porque o adorador era um ser humano. The blood made a covering, but it could not perfectly atone. O sangue fazia uma cobertura, mas não podia expiar perfeitamente. For the man left the building with the same desire to sin as he had in the first place. Pois o homem deixava o edifício com o mesmo desejo de pecar que tinha desde o começo. But doing this, he was looking forward to a time when there would be a perfect lamb come. Mas, ao fazer isto, ele estava olhando adiante para um tempo quando haveria um cordeiro perfeito que viria. And he did it on the burnt offering because it was the only way he knew about. E ele fazia aquilo no holocausto, porque era a única maneira que conhecia. So you see, when the blood was pouring and the life went from the animal, it could not come back to the man. Então vejam vocês, quando o sangue estava se derramando e a vida saía do animal, ela não podia retornar para o homem, For one was animal, one was man. pois um era animal, o outro era homem. An innocent animal to a guilty man. Um animal inocente por um homem culpado. But oh, one day, some 2,000 years ago, the Lamb of God was born down in a little manger in Bethlehem and was led like a sheep to its slaughter. Mas dia, há uns 2000 anos, o Cordeiro de Deus nasceu em uma pequena manjedoura em Belém e foi guiado como uma ovelha para o seu matadouro. Some 1,900 years ago, this afternoon at 3 o'clock, he died the Há uns 1900 anos, esta tarde, às 3 horas, ele morreu. the spotless, blemished Lamb of God hung on Calvary's cross and died for every sinner. Amen. E o imaculado, inocente Cordeiro de Deus foi suspenso na cruz do Calvário e morreu por cada pecador. Now, when the worshiper comes to this Lamb by faith, Agora, quando o adorador vem a este Cordeiro por fé, and this is a different type of lamb. e este é um tipo diferente de cordeiro, It's not a lamb like the other. ele não é um cordeiro como aquele outro. No man can come to this lamb except God draws him first. Nenhum homem pode vir a este cordeiro, a menos que Deus o traga primeiro. You see God's sovereignty? Estão vendo a soberania de Deus?
Oh, I hope this soaks way down deep now. Oh, espero que isto penetre bem fundo agora. Look, Vejam, God knowed He had sheep in this world. Deus sabia que ele tinha ovelhas neste mundo. He knowed He was going to have people to be saved. Ele sabia que havia pessoas para serem salvas. And His love looked down and seen those who would be saved. E seu amor olhou para baixo e viu aqueles que seriam salvos. Therefore, by foreknowledge, He predestinated a church to meet Him at her without spot or wrinkle. Sendo assim, por pré-conhecimento, ele predestinou uma igreja para encontrar-se com ele adiante, sem mancha nem ruga. And if God required a church without spot or wrinkle, He had to have something to make it that way. E se Deus requeria uma igreja sem mancha nem ruga, ele tinha que ter algo para torná-la assim. He could not require it. His justice. Ele não poderia requerir sua justiça. His judgments could not let Him ask such a thing if there wasn't a way to make it. Seus juízos não poderiam deixá-lo pedir tal coisa se não houvesse como fazê-la. And man cannot do it in himself. E o homem não pode fazer isto em si mesmo. He's a total failure. Ele é uma falha total. God let him see that through the law, through the judges, and through all the Old Testament. Deus lhe permitiu ver isso pela lei, pelos juízes e por todo o Antigo Testamento. He sent the prophets, He sent the righteous man. Ele enviou os profetas, ele enviou um homem justo. And they found out that every one failed. E eles descobriram que cada um falhou. So God, by His sovereign grace, sent from the portals of glory His only begotten Son to take our place. Então Deus, por sua graça soberana, enviou dos portais da glória seu Filho unigênito para tomar nosso lugar. Remember, if He had said for the Pope of Rome to take it, He could not have done it. Lembrem-se, se ele tivesse dito para o Papa de Roma tomá-lo, ele não poderia tê-lo feito. If He had said for the Archbishop of Canterbury to do it, He could not have done it. Se tivesse dito para o arcebispo de Canterbury fazê-lo, ele não poderia tê-lo feito. If He would have called on the most holy, reverend Father or Bishop of the world, He could not have done it. Se tivesse chamado o mais santo reverendo padre ou bispo do mundo, ele não poderia tê-lo feito. He'd been just as far rejected as Judas Iscariot was. Ele teria sido tão rejeitado quanto Judas Iscariotes. He could not do it because He was born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies and needed atonement for Himself. Ele não poderia fazê-lo porque nasceu em pecado, foi formado em iniquidade, veio ao mundo falando mentiras e precisava de expiação para si. Hallelujah. Aleluia! But there came one from the portals of glory. Mas houve um que veio dos portais da glória, None other, not a man, not a good man, neither a Jew nor a Gentile. nenhum outro, não um homem, não um bom homem, tampouco um judeu ou gentil.
He was nothing less than Almighty God hid in human flesh. Ele não era nada menos do que o Deus Todo-Poderoso escondido em carne humana. He came himself to offer his own blood. For it did not come through sex. Ele mesmo veio para oferecer seu próprio sangue, pois ele não veio pelo sexo. Sex had nothing to do with it. Sexo não teve nada a ver com isso. But he overshadowed a virgin and brought forth from a blood cell that he created himself. Amen. The innocent one. Mas ele fez sombra sobre uma virgem e produziu de uma célula de sangue que ele próprio criou, o inocente. Then my salvation, yours tonight, does not hinge upon the merits of our own acts. Então a minha salvação, a sua, esta noite, não depende dos méritos de nossas próprias ações. It ends upon the positive, sovereign grace of Almighty God who has chosen us. Depende da graça soberana e positiva do Deus Todo-Poderoso que nos escolheu nele. Certamente. I could never be perfect, nor you could never be perfect. Eu nunca poderia ser perfeito, tampouco vocês poderiam ser perfeitos. And we don't claim to be perfect. E não afirmamos ser perfeitos. But we have this one consolation, that our faith rests in a perfect sacrifice that's already been received. Mas temos esta única consolação, que nossa fé descansa em um sacrifício perfeito que já foi recebido. Then how do we know that we get that? Então, como sabemos que alcançamos isto? When the worshiper puts his hands by faith upon the body of the Lord Jesus. Quando o adorador coloca as mãos por fé sobre o corpo do Senhor Jesus and feels the terror of sin e sente o terror do pecado and the mark of spit in his own face, e o escarnecer do cuspe na própria face, feels the groanings of Gethsemane, the agonies of Calvary, sente os gemidos do Getsêmane, as agonias do Calvário, and knows that he's guilty and confesses his sins correctly. E sabe que é culpado e confessa corretamente seus pecados. Oh, blessed Lord, I am guilty. Ó bendito Senhor, sou culpado. And I have no other way but you to help me. E não tenho nenhuma outra maneira que não tu para ajudar-me. And by faith, e pela fé, your bidding the Holy Spirit has come and bids me come. Tu estás convidando, o Espírito Santo veio e me convida a aceitar. And I now by faith accept Jesus as my personal Savior. E eu agora, pela fé, aceito Jesus como meu Salvador pessoal. Amen. That life that come from Him on Calvary, called the Holy Ghost, which was hid in the blood cell of the Lord Jesus, returns to the worshiper and baptizes him with the Holy Ghost into the body of Christ. Amen.
Aquela vida que emanou dele no Calvário, chamada Espírito Santo, a qual estava escondida na célula de sangue do Senhor Jesus, retorna ao adorador e o batiza com o Espírito Santo no corpo de Cristo. And he's already judged. E ele já está julgado. Amen. You don't have to worry about judgment. Você não tem de se preocupar a respeito do julgamento. As I turn and look at that little crucifix, I realize that represents his body. Quando me viro e olho para aquele pequeno crucifixo, eu compreendo que isso representa seu corpo. And now that body has already been judged. E agora aquele corpo já foi julgado. God can't justly judge it again, for it's already judged. Amen. Deus não pode com justiça julgá-lo novamente, pois já está julgado. God struck the judgments of death upon that body. Deus derramou os juízos da morte sobre esse corpo. And as long as I can find a way to get hid in that body, E contanto que eu encontre uma maneira de me esconder nesse corpo, his judgment was struck for me and for you. seu julgamento foi executado por mim e por você. We are free. Estamos livres. Romans 8:1 said, "There is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus, that walk not after the flesh, but after the Spirit." Romanos 8:1 diz: Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. There you are. No condemnation. Aí está, nenhuma condenação. I don't care what comes or what goes. You are hid beneath the blood. Não me importa o que venha a acontecer, você está escondido debaixo do sangue. Again, how do we get into that body? Novamente, como entramos nesse corpo? 1 Corinthians 12:13 says that by one Spirit. 1 Coríntios 12:13 diz que por um Espírito. How does the Spirit come through the sacrifice? Como o Espírito vem? Através do sacrifício. Where did the Spirit lay within the blood? Onde está o Espírito? No sangue. Why couldn't the animal come back? It was an animal. Porque o animal não podia retornar. Ele era animal. The animal spirit could not come to the human spirit and do anything to it. O espírito animal não podia vir ao espírito humano e fazer algo por ele. Because the human spirit was a higher line of life than the animal. Porque o espírito humano era de uma linha mais alta de vida que a do animal. But no other man's spirit could come back. Mas nenhum outro espírito de homem podia retornar. If you got the spirit of some ancestor, it's spiritualism. Se você tem o espírito de algum ancestral, isso é espiritismo. But God himself came that his own spirit, which is the highest line of spirit there is. Mas o próprio Deus veio de modo que seu próprio espírito, que é a linha mais alta de espírito que há, can come back by the form of the baptism of the Holy Spirit to the worshiper through the blood of Christ and take him into the body. Possa voltar na forma do batismo do Espírito Santo para o adorador através do sangue de Cristo
e levá-lo para dentro do corpo. He's safe. Ele está salvo. Watch. Observem, The blood of bulls and goats would not work, seeing it was weak. o sangue de touros e cabritos não funcionaria, visto que era fraco. Now let's start reading about the 12th verse. Agora vamos ler começando mais ou menos com o versículo 12. All right. Muito bem. The blood of bulls and goats could not work, neither could it atone. O sangue de touros e cabritos não poderia funcionar, tampouco poderia expiar. Watch. Observem. But this man, what man? The bishop. No, the pope. No. Mas este, que é o homem, o bispo? Não. O papa? Não. But this man, after he offered one sacrifice for sin forever, sat down at the right hand of God. Amen. Mas este, oferecido único sacrifício pelo pecado, está sentado para sempre à destra de Deus. From henceforth expecting till his enemies be made his footstool. Daqui em diante, esperando até que os seus inimigos sejam postos por escabelo dos seus pés. Are you ready? Vocês estão prontos? Are you ready for the word? Estão prontos para a palavra? Listen to this. Then I want you to let it sink down. Ouçam isto. Depois quero que deixem se aprofundar. Listen closely. Ouçam atenciosamente. For by one offering, not year by year, not revival after revival, not meeting after meeting, not day after day. Porque com uma só oblação, não anualmente, não reavivamento após reavivamento, não reunião após reunião, não dia após dia. But by one offering, he has P-E-R. Com uma só oblação, aperfeiçoou eles. One offering, he has perfected. That's God's requirement. Forever, them that are sanctified. Amen. Sins and perfected forever his believers. Ele absolutamente com seu próprio sangue comprou nossos pecados e aperfeiçoou para sempre seus crentes. Therefore in Christ we stand blameless, perfected. Aperfeiçoados na presença do Deus Todo-Poderoso. We Com nossas próprias dores. we are justified by faith. We are perfected forever in the presence of God. Nós estamos agora, se formos justificados pela fé, estamos aperfeiçoados para sempre na presença de Deus. Then Jesus said, Be ye therefore perfect. Então Jesus disse, sede vós, pois, perfeitos. Then it was perfected forever. Então foi aperfeiçoado para sempre. God, through the death of Christ 1900 years ago today, perfected the believer that he foresaw before the foundation of the world forever. Deus, através da morte de Cristo, 1900 anos atrás, hoje aperfeiçoou o crente que ele anteviu antes da fundação do mundo para sempre. And those who he has called, he has justified. E aqueles que ele chamou, ele justificou. Those who he foreknew, he has called. Aqueles que antes conheceu, ele chamou. Those who he has called, he has justified. Aqueles os quais ele chamou, ele justificou. Those who he has justified, he has already glorified. Aqueles que ele justificou,
Ele já glorificou. He has perfected his believers. Ele aperfeiçoou seus crentes. Now, watch, let's go back now to the first verse. Agora observem, voltemos agora ao primeiro versículo. The law having a shadow of good things to come, Tendo a lei a sombra dos bens futuros, and not the very image of those things, can never with those sacrifices which were offered year by year continually make the comer unto perfect. e não a imagem exata dessas coisas, nunca pelos mesmos sacrifícios que continuamente se oferecem cada ano, pode aperfeiçoar o que a eles se chega. What's perfect's what we're talking about. Observem, aperfeiçoar. É do que estamos falando. For then they should not have ceased to be offered, De outra maneira, não teriam deixado de se oferecer, because that the worshipper once purged would have no more conscience of sin, porque purificados uma vez, o adorador nunca mais teria consciência de pecado. What do you mean? O que você quer dizer? The word conscience there in right interpretation is desire. A palavra consciência ali e a interpretação correta é desejo. And if a man comes a worshiper correctly before Christ, seeing his suffering, and he offers himself to Christ, E se um homem vem, o adorador, corretamente diante de Cristo, vendo seu sofrimento, e ele se oferece a Cristo and says, "Oh Lord God, there's nothing in me that can atone, but I'm wholly depending on you." e diz: ó Senhor Deus, não há nada em mim que possa expiar, mas estou inteiramente dependendo de Ti. Then that Holy Spirit comes into the human heart, the very sin question settled forever. Então aquele Espírito Santo entra no coração humano. A questão do pecado propriamente dita é resolvida para sempre, For every desire of sin has been taken from you. pois cada desejo de pecado é tirado de você. For if the law could have done that, then sacrifices would not have to cease. Pois se a lei pudesse ter feito isso, aqueles sacrifícios não teriam de cessar. But being that it could not do it, Christ had to die to make us perfect. Mas sendo que ela não podia fazê-lo, Cristo teve de morrer para nos tornar perfeitos. Friends, there is so many things that we could say tonight about the perfection. Amigos, há tantas coisas que poderíamos dizer esta noite sobre a perfeição. We are always trying to gouge the eyes out of somebody else to make ourselves just a little holier than they are. Estamos sempre tentando arrancar os olhos do outro para nos tornar um pouco mais santos do que eles. But if we only looked at the picture, it's only God's grace that we are what we are. Mas se apenas olharmos para o quadro, é só pela graça de Deus que nós somos o que somos. Here some time ago in Ohio, I learned a lesson the hard way. Algum tempo atrás, aqui em Ohio, eu aprendi uma lição da maneira difícil. I was having a meeting down in Ohio, and I was staying out in the country. Eu estava realizando um encontro lá em Ohio e estava ficando fora da área urbana Because of the masses, I could not stay in the city. por causa da multidão e eu não podia ficar na cidade. We'd been eating at a little Dunkard restaurant. Nós comíamos em um pequeno restaurante de uns Dunkards And such lovely little waitresses, decently dressed and clean as they could be,
very ladylike, waited on us. E umas garçonetes tão amáveis e decentemente vestidas, e o mais limpas possível, que comportavam-se como damas, nos serviam. It was a little spot of heaven to eat in such a place. Era um pedacinho do céu comer em tal lugar. Their kitchen was spick and span. A cozinha deles era limpíssima. And on Sunday they closed up and they went to their church. E no domingo eles fecharam e foram à sua igreja. I got a little hungry. I was going to preach Sunday afternoon. Eu fiquei com um pouco de fome. Eu ia pregar no domingo à tarde.